Aí, com você. Skank, escancarando, preparando para escancarar, ou está sendo escancarado aqui na Zona Total. Afternoon, vamos descer aqui embaixo, porque aqui embaixo nós estamos numa situações mais privilegiada, não é mesmo? Zé do Cajão, escancarando pra escancarar. Eu não sou o Zé do Cajão, eu sou o Zé da Vida. E a moda? Zé da Vida. Que vida levaste, que vida eu leva. Sou hippie, rapaz. Cê eu é ando... hippie, você parece até aquela Jenny Joplin do passado. Não, olha você do rock and roll. Olá com vocês. Aqui, nós estamos aqui vendo que nós vamos buscar ali um danado pra essa danadinha aqui. E ela tá de chip. Aqui, tô tirando aqui. É, o Chico da Jenny Jobs, ela ficou assim, oh. Aqui. Aqui, danada. Joga isso aí do outro lado ali, esse danado aí. É. Tá danado o Chico dela. Ó, compadre, eu sou hippie, eu toco viola, eu toco violão e guitarra. Mas e saxofone. Mas o que você toca? Ó, oh, outra coisa, né? Você toca lá, você toca cá, aonde que você vai tocar? Eu já toquei aqui nos Beatles, na eu toquei no... Total, diretamente de Boston, entrevistando já quem foi, perto de ir, pra onde não foi, pra onde será que vai? Ai, será? Aqui na Zona Total! Really? No way! I'm gonna come over here to ask you. You wanna do it again? I don't go this way, no why way. Not? Não, eu não vou pra esse lugar. Why? Porque a zona é total. Total zone. Let's go start speaking English for now and... Really? Where you are? Oh, you miss you. I am in you Boston, miss your Ohio. Weirdo, you are weirdo. You miss your Cherokee. You miss your India. You oh. miss your agora você me lembrou. Eu tô, rapaz. Eu vim lá da tribo de Cherokee, das Índias. De Cherokee. Cherokee, esse cheirou na... muito aqui, esse danado. Oh, esse nariz. Olha o tamanho do nariz desse. Cherokee. Esse danado. Deste danado. Oh. Aí não. Deste danado. Aí você tem que parar com vou isso. Vou escancarar, escancarando. Ah, já não, escancarando. Oh. Aqui na Zona Total. Nós escancaramos. Não é mesmo, índio que já foi pra lá e que já veio pra cá? Você vai vir com seu penacho, virá trazer para nós aí uma dança dos índios, sua capoeira como índio. Mas você ainda coloca fio dental? Eu fiquei sabendo, porque você é o índio pra lá de Marraquete, pra cá de Marraquete, chegando ali perto da Gretchen. Eu quero saber com você, se você ainda tem aquele tipo, estilo Ney Mato Grosso. Não, o índio tá com fome, quer comer, índio tá com sede, quer beber, índio tem guaraná. Guaraná é bom, índio guaraná, você tá pra lá. De Bagdá! Eu acho que você já chegou em Marraquete muito depois de Bagdá. Porque você tá pra lá! Esse índio é gente boa e está aqui, acoitado aqui na tenda do skunk. Abre minha tenda, sabe?
abro a minha tenda pra todos eles antes de partir pro além, porque esse danado desse índio, o pica-pau já está fazendo a sua casa. Vocês sabem como é que é? Eu pergunto índio, enquanto o índio não fala, então nós vamos fazer uma que ele fala que eu tô pra lá do além e ele vai lá pro Zé Belém. Esse índio tá lá pro Zé Belém. Esse índio é o índio Caracu! Cu! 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 Cara! Jacu! Ah, Baldé! É, Baldé! Valeu, índio! Valeu, galera! Aqui, diretamente... Total! Uma boa noite.